Olá pessoal, eu sou Rosirene Visitação, sou atriz e interpreto a personagem A Galinha. Oi gente, eu sou o Eduardo Piovesan, ator e interpreto cachorro. Olá gente, eu sou Carlos Salles, ator e interpreto barão. Olá gente, eu sou Miriam Panzer e interpreto a gata. Oi galera, eu sou a Isa de Moraes e interpreto o jumento. E nós gostaríamos de convidar a todos vocês para assistir o espetáculo Oi Saltimbancos! E nós estamos em cartaz aqui no Teatro Glauci Rocha, Avenida Rio Branco, número 179, no centro do Rio, em frente à estação do metrô da Carioca. Sábados e domingos, às 16 horas. Até o dia 2 de outubro. Esperamos todos vocês. Venha! Miau, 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 cocorocó. Quando o homem exagera, o bicho vira fera. E olha, vejam só. Au, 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 cocorocó. Puxa o jumento, só puxava. Choca a galinha, só chocava. Rápido cachorro, guarda a casa, corre e volta. Só corria, só voltava. Mas chega um dia, que o bicho chia, o bicho chia. Bota pra quebrar, eu quero ver quem paga o pato. Pois vai ser um saco de gato. Au, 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 i, o, i, o. Miau, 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 cocorocó. O animal é tão bacana, mas também não é nenhum banana. Au, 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 i, o, i, o. Miau, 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 cocorocó. Quando a porca torce o rabo, pode ser o diabo, e ora vejam só. Au, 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 cocorocó. Au, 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 cocorocó.